Cadê o protocolo que ninguém viu? Desapareceu ou não se abriu? Tá por aí tentando esquecer o cara chocado que pode morrer. Cadê o doutor e a enfermeira? Por que não tratou? Tá dando bobeira, paciente em cis ou uma disfunção? Abre o protocolo, não demora não. Coletou aqui, tato. Colhe as culturas logo de imediato. Corre o ATB pra ficar no tempo exato. Esse tratamento tem que ser priorizado. Põe aquele soro pra correr. E a noradrenalina pode crer. Reavalie o paciente. Coleta o lactato novamente. Equipe deve ser eficiente. Ou a sepse vai matar esse doente. Reavalie o paciente. Coleta o lactato novamente. Equipe deve ser eficiente. Ou a sepse vai matar esse doente. O choque séptico ele mata.